Fala, gremistada, tudo bem com vocês? Eu prometi que em 2024 eu não seria tão crítico ao Grêmio como eu fui no ano passado. Alguns torcedores gremistas aí acabavam ficando chateados com algumas críticas. Mas não tem como, né? Não tem como. Se você começa a fazer uma avaliação das contratações do Grêmio na primeira janela do ano passado, onde o Grêmio trouxe peças como Carbajo, Cristaldo e Luizito Soares. Nós tínhamos o um nome que vocês não querem citar na imprensa porque ele magoou a imprensa, mas eu cito Paulo Kaleff. Paulo Kaleff fez parte da melhor janela do Grêmio, mesmo sem dinheiro. Foi Paulo Kaleff que costurou, né, e se esforçou porque o próprio presidente já confirmou que em determinado momento tinha desistido do Luiz Soares. Aí a gente vê a janela do meio do ano, que traz jogadores como João Pedro Galvão, que não jogam. E agora a gente está vendo a janela desse ano. A gente trouxe Dodi, jogador que foi rebaixado. Os números do Dodi, se você olhar, você vai se assustar. E trouxe Soteldo, também do time rebaixado e um garoto problema o ano passado, né, sendo um dos pilares do rebaixamento do Santos. E nós estamos aqui esperando. Então eu falei que não ia criticar, só trouxe situações para que vocês mesmos comentem aí no vídeo. Tamo junto, sempre pelo Grêmio.